a nossa família nem respeita. Ai, ai, pior que nós, querendo um jeito, tava melhor. Me mandava isso aí, tá levando a mirar de mandei pra te matar da casa. Eu me entendo, nem me zero, tá minha voz, pelo lá, espelho. Sobre minha bunda, me mandar, que vai ser lá, não vai ser mesmo.